A seleção brasileira de canoagem e slalom deste ano já está definida e 3 dos 8 atletas convocados fazem parte do projeto Meninos do Lago: Felipe Borges, Ana Sátila e Leonardo Curcel. A seletiva nacional aconteceu junto às provas da 2ª Copa Brasil de Canoagem Slalom, que reuniu mais de 127 atletas no canal de Itaipu, sede do centro de treinamento da seleção brasileira. A gente está bastante confiante agora nesse novo ciclo. Eu iniciei esse ano como técnico, era ex-atleta, estou começando a minha carreira como técnico praticamente esse ano e estou gostando muito do trabalho que está sendo desenvolvido juntamente com o professor Antônio Carlos Gomes. A gente está fazendo uma preparação bastante específica e os atletas são bastante confiantes em cima dessa preparação, juntamente com a equipe técnica toda, a equipe toda multidisciplinar. Está bastante confiante em relação a essa preparação e a gente tem um respaldo muito legal dos atletas que estão bastante confiantes para chegar agora nessa próxima semana, já que correspondem às primeira etapa da Copa do Mundo. Os atletas treinam até o último momento. Eles já estão de malas prontas para a Europa. Lá, eles irão participar das primeiras competições internacionais de 2017. E a primeira etapa será em Praga, na República Tcheca. Iguaçuense, atleta fruto da casa e do projeto Meninos do Lago, Felipe Borges, além de garantir mais uma vez uma vaga na seleção, ele traz consigo a experiência de sua primeira Olimpíada, a Rio 2016. Com certeza os Jogos Olímpicos me trouxeram uma experiência incrível. Na última Copa do Mundo agora eu fiquei em 13º lugar, foi um resultado muito importante para mim. Agora em 2017 é focar nas Copas do Mundo, tentar pegar uma final, ou um 15º, um 14º, é um resultado muito bom já pra gente. Pepe é o melhor do Brasil em sua categoria. Ficou em 6º no ranking geral dos últimos Jogos Olímpicos. E mais uma vez, carimbou seu passaporte para as competições internacionais. Bom, eu acho que os Jogos Olímpicos foram uma experiência como atleta e também para a vida, né? O maior evento da Terra, onde todos os holofotes estão virados para você. E depois dos Jogos, eu acho que mudou muito essa confiança, né? Essa sensação de saber realmente que a gente pode, de saber que a gente é um dos melhores do mundo. Então acho que essa temporada vai ser realmente especial por ser a próxima depois dos Jogos Olímpicos e a primeira antes dos Jogos Olímpicos de Tóquio, né? Então eu acho que a gente vem numa crescente muito legal, muito boa, e a consequência dessa crescente é realmente a gente pegar uma final da Copa do Mundo esse ano e dar mais ênfase aí à canoagem brasileira. Ana é a única representante da seleção nas categorias femininas. Ela garantiu a vaga com facilidade e agora acerta os últimos detalhes para a competição que está por vir. Bom, o Brasil está muito bem, ele tem que melhorar bastante nessa questão da categoria feminina, mas eu tento continuar treinando e me dedicando bastante para sim tentar mostrar para outras meninas, essas jovens que já estão remando aqui, participando do projeto, que é possível sim. E que se o Brasil tiver uma pessoa ali no caminho, elas vão conseguir seguir e com certeza em poucos anos o Brasil vai ser aí um fenômeno na canoagem brasileira feminina. É pensando grande que eles vão para as provas. E a gente está aqui torcendo para todos os atletas. E cada vez mais faz o esporte crescer todos os dias. Do Brasil para o mundo.